Apito árbitro. Joga muito, se deixar ele jogar, ele vai lá na cara do gol. Tenta o chute, Escanteio. Se prepara para cobrar escanteio, é uma grande oportunidade. Frechão. Olha o perigo. Lindo gol. Segura que eu quero ver. Dá muito a fim de jogo, Tira comigo no replay, Tá lá. Tô vindo com tudo pra cima. Figo. Pro gol. Confira no replay. Perde um gol feito. Tô sentindo que ele tá afim do jogo. Segura que eu quero ver. Pra dentro dele. Olha a bola, Gol! Faz o que quer, joga muito. Ele brinca de jogar bola. A zaga dá um vacilo e ele não perdoa. Sério, Diogo Conceição. Se jogar muito, fica lá meu. Olha só. Olha o que ele faz. Vai de área. Olha aí, quem sabe agora. Olha o gol. De frente pro gol, ele é sinistro. Por enquanto, 3-0. Confira comigo no replay. Tá lá. Que jogador. Capcio. Retém na frente. Rui Costa. Olha o perigo. Olha o perigo. Parte pra cima agora, sou mais você. Levanta a bola na área, quem é que chega? Que lance, joga muito, se deixar ele acaba com o jogo. Figo.